jeito que vem, Thiago. Eu vi. Mano, olha. É lindo, né, mano? Dubai, mano. É de Dubai, Dubai, mano. Viado, olha isso. Mano, de verdade mesmo, eu acho que eu vou levar esse aqui se não for muito caro. Eu quero saber quanto custa esse aqui. Muito, muito massa. Muito bonito. Você tá doido. Rapaziada do céu, eu tô quase trocando esse daqui que custa R$2.500, R$2.700. Ou até mais por esse AirPods 3 aqui. Exclusivo rosa, mano. Vou pegar pra ver isso aqui, ó. Lamborghini Yellow, mano. Que você tá um Lamborghini. Lamborghini Yellow. Se fosse um Lamborghini branco, é Raman, né? Raman se pique, hein? Esse aqui Ferrari Red, ó. Pro Renato, tá Ferrari. Bonito, né, mano? Eu acho que eu vou pegar um desse rosa, velho. Porque eu achei muito. Não vai achar, né? Não vai achar em outro canto. Nunca vi personalizado. Eu já vi capinhas. Tipo, as casezinhas que você coloca. Mas ele da própria cor do coisa eu nunca vi. Mas legal, é com pintura automotiva. E foi feito pintura à mão. Caramba. Louco, né? Esse aqui eu tô achando muito caro, rapaziada. E nessa viagem eu não tô precisando, tá ligado? Depois carrega pra cima e pra baixo. É, então. Eu nem tô com a minha mala aqui. Olá. Eu vou pegar um AirPods. Um AirPods. One AirPods. Desse. Pink. Romance Pink. Exclusive match. Thiago, eu tava querendo comprar, mas eu tô desistindo, mano. Ah, mano, ó. De verdade? Sabe quanto custa? Eu pensei que era barato. Quanto? $318. Sabe, é da R$1.900. Ah, não. Um fone de ouvido rosa. Eu tenho aqui que eu tô usando, já é bom, é tão bom, você encaixa. Ele é 250. Tipo, pra pintar o cara comprou $60 e poucos. Ah, não, vou comprar uma cor normal, né? Com a capinha do Shopee, já tá com JBL branco, olha que você viu o meu com a capinha. É, vamos ver esse Dubai aqui? Vamos. Tô querendo gastar todo o dinheiro. Ele acabou de comprar um Lamborghini, fica quieto. Cheguei na África, só no hotel. Tô querendo gastar todo meu dinheiro, rapaziada. Me segurem. Ô, gente, vocês me seguram, tá, mano? Fala que eu preciso do que eu não preciso. Não, da Gucci, velho. Olha isso aqui, que louco, mano. Olha, mano. Você é louco, agora você teria coragem de usar um relógio? Não, esse aqui eu teria coragem de ter. Olha que louco, mano. O quê? De parede do braço. Gente, olha só esse bagulho feito a ouro. Mano, é de ouro de verdade. Estamos numa loja que só tem bagulho de ouro aqui, ó. Só ouro. E a escultura do bagulho ali é toda a ouro. As barras de ouro de verdade. Como pode, né, mano? Ó. Olha os manequim do bagulho. Como pode existir um bagulho desse, né, mano? É de ouro aquele bagulho ali, ó. Ali no meio.
possível. É? Será? É? Quanto que é grama duro, viu? 72 dólares grama. Caro, né? Demais, é uma graminha. Mano, estamos aqui no metrô de Dubai. Isso aqui é dentro do aeroporto, tá, rapaziada? Que louco, mano. Nossa, nervoso. Dá pra lá, gente? Legal. Nervoso. Nervoso. Pensa no shopping, tem tudo. Olha, vai de shopping. Eu vou de shopping. Tá pega, é rápido, hein? Foguei rápido, moço. Que bagulho louco, mano. Nunca imaginei na minha vida que tinha um trem, um metrô dentro do aeroporto, mano. Nós tá indo. Quando o Renan falou, tinha A lá, A, B, C, D. Pra B agora. Aí a gente tava na A, pra ir pra B, a gente tem que pegar esse metrô aqui. E lá pra outra área de embarque, que é onde o nosso avião vai estar. Nossa, já é burro, hein? Até o final ele perde, ele quebra. Tá difícil minha vida aqui. Eu gosto de ser assim, Thiago. É? Eu casco. Eu só rio porque você se destrói, mano. Ou você quebra alguma coisa, ou você esquece. O perfume lá, cara. Nossa, quase que você quebrou o perfume da loja. Quase. Thiago, tá derrubando tudo. Vai, quer fechar essa porta, Thiago. Vem. Chama, mano. Olha como que o bagulho é aqui. Mano, é muito massa, velho. Que aeroporto grande da pega. Olha lá a cabeça do cara verde. Vamos comer? Vamos. Vamos comer, mano. Ah, parece que nós vimos esse menino aqui, olha que nós chegou. E aí? Olha lá, olá Brasil! Chama, olá Brasil! Olá Brasil! Isso! Ah, bate aqui, moleque doido! Obrigado! Obrigado! De nada! Ah, de nada! Chama, meu filho! Olha lá, filho! O cara lá é parceiro nosso! Sei lá, quer falar com ele? Ele falou em português comigo. Mano, ele tá seguindo o fluxo. O bagulho é louco, né, mano? O Thiago, não acho que ele deixa a câmera dele num dos lugares mais improváveis da vida. Cai não, filho. Chegamos aqui no portão B. Meus amigos, é grande, aqui, mano. Aqui é maior que lá, viu? Aqui é maior que lá? É. Mano, tem Louis Vuitton aqui. Aqui tem mais coisa, tem muito mais gente, muito mais coisa. Ó, Louis Vuittonzão aqui. Louis Vuittonzão, que pode negócio ser tão famoso assim, né? Não pode, é, mano. Olha o Rolex, olha o Shake tirando a foto. Pá, chama, filho. Ó, Rolex, mano do céu, tem tudo aqui. A loja de ouro que tinha lá, ó, tudo de ouro, tudo de ouro ali, mano. Loucura, né, mano? O nosso é aqui, viu? Nós é pra cá. Ah, o nosso top fica aqui. Vamos arranjar um bagulho pra comer? Mano, eu só tô vendo coisa cara. Coisa que gasta dinheiro. E não tô vendo coisa de comer. Também não. Tô vendo nem lugar pra tomar água aqui. Eles não tomam água, não comem, não? Mano. Olha lá, olha lá. Deixa eu ver isso aqui. Massa, hein? Bagulho louco. Vamos seguindo. Mano, tem muito bagulho de marca aqui, velho. Você tá louco. A outra Dior aqui. Mano, as coisas aqui eu percebi que é muito chique. Eu acho que esse andar aqui é só de coisa cara. Deve ter outro andar de comida. Meu, eu tô com a sensação de sair lá pra fora. Mentira. Olha lá. Se sair pra fora, não rachou. Será que sai pra fora? Acho que não sai, mano. Eu tô encantado, rapaziada. Esse vlog vai ficar gigantesco, tá ligado? Mas é realmente minha reação estando aqui em Dubai e vendo tudo. Olhando, vendo as coisas cara. Que realmente, mano, é outra realidade, tá ligado? Isso aqui que nós tá vivendo aqui, juro, mano, nunca pensei, tá ligado? É muito massa. Deixa eu colocar esse almofado aqui. Aí, ó. Mano, tem Gucci e Dior em todo lugar desse bagulho aqui, velho. Não dá pra entender o que tá escrito aqui, não, ó. E é em todo lugar, ó. Rasca. O que você tá falando aí, ó, seu trouxa? Tô falando que tá escrito rasca, em todo lugar. Tudo bom?
Esse aqui. Sabe o que tava esperando? A comida. Fica daquele jeito. Pode. Pode comprar. O B18 ficou pra trás. É, não, o B18 é pra lá, é pra esquerda. Não, o nosso é lá já. É. Ele não vai comer lá próximo? Mas não tem nada lá. Tô vendo o Hard Rock pra lá. Ali é só o portão, sabe? Ah, entendi, então bora comer. Vamos comer um frango. Aqui, mano, eu vi um risco no Royal Salou ali, eu quero muito ver. Tô com você na volta, mano. Nós temos mais 3 horas e meia aqui ainda. Tá bom, Léo. Tudo que nós vamos fazer, a gente racha, Léo. Fica parado. Isso. Vamos comprar um Royal Salou pra mim beber sozinho. Sendo que você vai gastar pra beber comigo, né? É. Então paga. Ela bebe junto. É. Eu senti um cheiro de comida. Também, aqui é coisa de comer. Mano, fala que isso aqui não parece um shopping gigante, mano. Olha. Hard Rock, talvez a gente vai comer aqui, rapaziada. Porque a gente vai lá naquela Budweiser ali pra ver o que tem pra tomar também. Estamos turistando, né? Isso aqui é coisa de... parece de Halloween, sabe? Adidas aqui, ó. Que louco. Aqui, ó. Tá pega, mano. Que massa. Mano, loja da Nutella aqui, rapaziada. Dá pra entender, mano. Olha isso aqui, games. Que é isso? Mano, olha essa loja de videogame aqui. É gigante, velho. Mano, dá uns 3 de mim só esse telão aqui, velho. Que louco, parece que eu tô dentro do jogo. Isso aqui é Budweiser's. Deve ter coisa de bebê aqui, aperitivos. E coxinha, batata frita com cheddar e bacon. Esse bagulho. Caramba, é gigante aqui, velho. Você fica andando, você se perde. Vê se nós entendemos alguma coisa desse jeito aqui. É um cara gravando um vlogzaço lá. Mas pra caralho. Ai, ai. Mano, agora eu não sei nem onde eu vou, mano. Louco, mano. Loja da Adidas. Eu gosto mais de Nike, mano. Só uso Nike. Adidas é difícil usar. Acho que vai compensar nós comer lá no Hard Rock mesmo ali, hein? Ali, mano, tem um meio de... Esse meio aqui é tipo só pra descanso, tá ligado? Uhum. Tipo, tem até uma graminha ali, é mó massa. Tem bebida, uma porção assim, tá ligado? Já até fui ali. E aí? Tem? Aqui? Aham. Uhum. Você tava aqui? Eu tava. Mas como é que... Ah, nem tem fraquinho pra comer, né? É, pra comer é, mas tem coisa pra beber. Ah, tem uma mesona lá, ó. Marcha? É, vai tomar o quê? Não sei o que você acha melhor, eu acho que lá tem uma comida mais gostosa, né? É, aí depois vem aqui e toma um uísque. É, pode ali ser. Tem uísque, ó, tô vendo. Ah, lá também tem. Tem? Mano, aí decidiu vir aqui no Hard Rock Café. Acho que lá pela frente, Ti. Mano, que lugar lindo, velho. Lindo, mano. Nossa. Muito louco. Olha isso. Você olhando assim, você não acredita. Ó. É legal o lugar, né, mano? Tipo... Diferente, né? Você tá doido, velho. Muito bem feito. Muito entra verdade. Por aqui, ó. Gostou, hein? Você tá louco, velho. Yeah. Sei lá o que ela falou. Ela falou, yeah, eu, yeah. Mano, olha essa mesa aqui, meu parceiro. Chama. Nossa. Bagulho. Gostou de sentar, hein? Se o banco do avião fosse assim, seria deles. Olha. Top! Venham! Olha! Ai, eu gostei, hein? Massa, hein? Olá, my friends! Tudo bem? Como meu cardápio? Your friend is joining. Yes, welcome. By the way, welcome to Hard Rock. My name is Rafael. And for our visitors, you need to stand here. You have your mobile phone. Okay. Okay. And your server is lovely. She will ask you. So you have any allergy? A cartel and a drink? Yeah, it's a full menu, sir. So food and drink is there. Okay. So you, this is our full menu. So just stand here. Wow. And your server is lovely. QR code. So you have any allergy? Qual é bebida e comida pelo QR code? Allergy for food you have? No. Think, are you... Allergy. You have any no, allergy? No. Have fun and enjoy. Thank you. Allergy. Ah, tá. Ela falou isso. Pra quem tem alergia a alguma coisa.
Caramba! Ela pergunta isso aí? Nossa, essa não. Nunca tinha ouvido, não. Ainda mais em inglês. Alergia. Rapaziada do céu, veio o meu lanche do Messi. Olha que coisa mais linda, velho. Todo mundo já chegou os lanches. Parece que o lanche é maior. Nossa, Dani, parece que o lanche é muito maior. Nossa, Dani. Tira a mão. Nossa, Dani. Tem que comer, você é baixinho, né? É. Nossa, Thiago, o seu tá muito bom, mano. Rapaz, é que delícia isso aqui, mano. Nossa, todo mundo pegou só os brabos. Passa o meu pra lá, meu bebê. Vai comer esse lanchinho seu aqui, vai. Pimenta, faz um bagulho ardido. Mano, vamos comer agora. Meu amigo, eu tô com uma fome que vocês não fazem ideia, parceiro. Você joga esse molinho? Joga. Joga aí, que ele já. Bom, hein? Me gosto. Me gosta. Faz quente bem, parceiro. Bom, hein? Aqui, ó. Minha comida do avião, você curtiu? Nossa, mano, a comida boa do avião, melhor, mano. Melhor comida que eu já vi. Eu também. Nossa, melhor comida que eu já comi, mano. E aquela primeira que veio, do chicken. Boa, nossa. Ô, veio uma. Você acha que a viagem do líder que é coisa uma ruim? Uma panqueca. É, a panqueca. Gostei também. Rapaziada, vou comer aqui, tá delicioso. Já já é o nosso voo. A gente vai dar mais uma andada aqui por Dubai. E vamos ver o como Dubai. Pelas bandas do aeroporto. Pelos portão ABC. Número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Vou comer, mano. Tô com fome. O legal comer do Léo é vlog. Vlog de uma hora. Three! Jogger Ray. Jogger Ray. Jogger Ray. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Delicioso. Amei, amei, mano. Maravilhoso. Thank you. Só de pensar que foi ele que inventou isso. Nem ele percebe o Thiago hoje. Se ele souber, se ele vai ser um presente. Mano, que engraçado, do nada. Ó, oh, tá gravando, tá gravando. Ai, que é o guloso. Mano, muito bom, bom, hein? Muito bom. Thank you, thank you. Agora vamos embora. Bye, bye. Bye bye! Brasil! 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 Tchau! Tchau! Tchau, falou! Você falou tchau normal, parece que ele é do Brasil. Top, hein? Ai, Thiago, isso é engraçado. Ah, logo mostrando o certificado pra ele, né? Não, ele tava perguntando, tipo, ele veio falar tudo em inglês, mano. Mas eu consegui entender que ele tava querendo saber quem que eu era, o que eu fazia, com o que eu trabalhava. E eu me entendendo e eu fui desenrolando. Você falou que você é bobo. Falei que eu gravava com o YouTube Channel, falei, né, tá, meus amigos, my friends, muito famous. Famoso, ele falou, uai, o Instagram. Eu falei, T, hey, YT, ele, what? YT, YT, ele, não, eu falei, calma. Calma, meu filho, calma. Aí eu fui lá e peguei. Aí você mostrou o verificado. Ele aí falou, uau, 3 in 1 drink of beer. É. E não drink grass. Vai, vai. Ah, foi legal, mano. Foi massa pra caramba, velho. Nós só estamos passando por Dubai. Só estamos passando. Nós só estamos no aeroporto. É, mano, aqui tem muito pra se viver. Como que nós temos no aeroporto? Que louco, né? Ô, mano, a gente vive, velho. E juro, a gente. A gente aproveita. Deixa eu ver. Olha aí, tá vendo? Como assim? Olha aqui. Oi. Ah, não é possível, mano. Shopping, meu amigo. Parafuso e tudo. Tá louco? O original custa quanto? Uns 200 mil. Pronto, essa cartinha vem aí já processa. Se lasque. Aí é o quê? Que é? Cartier. Cartier? É de joia. É de joia? Fina.
E você comprou no Shopee? Não, e pagou quanto? Na verdade, a Dani comprou a original. Ela tá sendo humilde, tá bom? Ah, tô humilde. Tenho 200 mil, hein? Manda no braço. É, não, é fácil falar. Você e o Renan comprou de namorado. Ah, é. Eu dei pra ela, gente. Ah, então você diz. Então é o nosso terreno, hein? Ai, ai. Ô, Léo, você quer um momento no Wilson, que é moderado comigo? Nossa, vamos. Vem aqui, ó. Vamos. Você quer comprar o mesmo? Não, eu quero só dar uma olhada. Não, tô com você? Tá me entendendo? É que o Wilson tem que ter sabor. Uhum. Meu do céu. Se quer a gente bebida? Pegar um Royal Salou, eu tô com você. É mesmo? Tá mesmo? Tô. Então vamos lá, aqui na loja da frente aqui só chacalhar. Tem que ser lá na frente, ó. É, tem que ser lá na frente. Mentira, narguila. Mano, esse vídeo esse vídeo tem que ter. É, mano. Esse vídeo. E onde vai lá? A narguila lá. Oh, xixa. Xixa. Cadê? Strong Mint. Olha lá. Brasil, xixa, beautiful. Beautiful. Cadê o xixa? Oh, o tanto de narguilha aqui, rapaziada. Vamos comprar um? Vamos, tô com você. Vamos comprar? Vamos, tô com você. Então vamos, então. Mas vamos ver uma essência boa. Ó, essa aqui, ó, Strong Mint. Tem mint? Ah, não é mint, mas é natural. Ah, é mint? É mint? Natural é mint, é o que dá. Vamos comprar? Esse, cadê o amigo? Amigo, esse... In the airplane, no problem. No problem. No problem. Okay. Energy? No, which one? Shisha? No problem. Ok. Vamos levar um então? Vai. É. Coco? Carvão de coco? Como fala carvão de coco? Carvão de coco. Ai, é muito específico. Carvão, vamos ver carvão. Carvão. Brasa. Brasa de coco. Calma, meu amigo. Calma. Vamos ver. Nossa, é muito específico. Ô, Léo, e aí? Oi. Qual que tu vai levar? Mano, que pegar vlog. Massa. Aí eu vou falar. Ó, esse chiquitininho. Nada a ver, paia. Um de ourinho assim, ó. Ah, um de ourinho. Baratinho. Tem que ser um desse. Só pra nós ir comprar alumínio, furador. Você não tá inventando moda. Vou pôr na argila. Ó. Tá ligado? Isso aqui não vai dar bom. Tô vendo que não vai prestar. Ah, não tem carvão? Vamos deixar pra comprar lá na África. Ai. Provavelmente na África vai ter. Ah, não, tem que comprar tudo junto. Nem compensa comprar aqui. Sabe por quê? Porque ela vai fazer uma função pra levar. Se não tiver carvão lá, não vai fazer nada. Perdeu. Então deixa. Calma, a gente só tentou. Calma. Vocês iam comprar esse aqui? É, nós ia comprar aqui. Uhum. Aí, ó, já tem essência de menta. Só faltava o carvão. Faltou o carvão. Se é. Você acha que não pode carregar carvão, né, mano? Isso aqui é o quê? Ah, duas maçãs. Nossa, tinha que ter carvão aqui, um alumínio, furador. É, não. O kit. O kit na argila aqui. Tá bom. Aí tentou. Nossa. Que massa, hein? Volto, calma, arrependi. Ninguém tem nada que tu fala. Vai. Estavam ali. Cadê o Renan e a Dani? Onde que é o banheiro? Aqui, ó. Gente, não deu pra comprar na argila, mas se lá eu encontrar com carvão tudo bonitico, eu vou comprar um pra gente montar um roche lá na África. Agora vamos lá pro nosso portão. Se eu achar alguma coisa legal mais pra fazer aqui, eu vou mostrar pra vocês, meus parceiros. Eu vou mostrar pra vocês, relaxem, porque tudo que tá sendo legal, tô mostrando. Rapaziada, chegamos aqui na parte de whiskies, que eu e o Thiago ama, tá ligado? Mano, estamos vendo um Royal Salou aqui. Coisa mais linda do mundo isso aqui. Vixe Maria, a gente ama. Obrigado, olha do jeito que o bagulho é. Mano, olha o tanto de whisky que tem aqui, velho. Juro. Tem um Red, mas esse aqui é o Red legítimo, não é aquele salsicado, não. Esse aqui é o Red Label de verdade. Black Label. Tem o Gold Label. Mano, olha esse aqui, velho. 18 anos, mano. Deve ser muito gostoso, tá ligado? Eu, tipo, particularmente eu gosto. Vivo na revoada. Vou, pago caro na balada, mas, mano, imagina aqui. Aqui, mano, deve ser outra vibe, tá ligado? Você comprar um whiskão brabo, original, sabendo que é original o bagulho, porque tantas vezes que o Thiago tem certeza que já comprou falso. Não, tô mostrando pra rapaziada o que nós vamos pegar aqui. E olha só o que nós vamos levar, mano. Um Royal Salute. Que nós não é pouca coisa não, meu parceiro. Nós vamos levar um Royalzinho pra mim e o Thiago beber. E olha do jeito que ele vem, rapaziada. Mano, olha só essa caixa, meu parceiro.
Olha só isso aqui, mano. Olha só isso aqui. O Thiago tá lá passando que eu tô sem carteira. Mas, mano, olha isso, mano. Tem de monte, meu parceiro. Olha. Mano, é muito lindo aqui, velho. Pagou aí pra nós, Thiago? Eu só tô com o meu amigo Thiago. Eu tô falando que eu vou pagar tudo pra ele depois, mas eu vou pagar. O quê? Cadê? Deixa eu ver. Nossa, mano do céu, Léo, Thiago. Tô passando, Léo. Passou? Tô passando e isso, quanto que Léo? Deu? Quanto que deu? $293. Ai, cartão aprovado. Ferrou. Passou. Passou, mano. É nosso, pai. É nosso? Chama. Ai, parece que vai comprar um carro junto. Caramba, você que comprou um skin Royal Salon em Dubai. Olha, mano. Ó, vamos assinar aqui. Chama, meu parceiro. Eita. Esse aqui não vai tomar lá na África. Nossa, nervoso, hein, Léo? Massa, né? Massa, mano. Tô feliz porque, por mais que acham que é, trabalho pra caralho. É, mano, nós chegamos aqui, comprou um bagulho que a gente gosta. Vai, veio pra fazer isso. Em Dubai, mano. Em Dubai, né? Veio pra fazer isso. Pode passar, amigo. Legal, né, moço? É que você não toma whisky, mano. Você devia tomar. Esse aqui você devia tomar, mano. Você vai acordar mais seco amanhã. Seco. Seco, sendo. Doidão, né? Vai perder o turno. Nossa, tô vamos? Feliz, hein? Vamos. Tá ligado que eu não vou te pagar, né? Eu bebo sozinho, mas... Olha, você não rela, viu? Tô zoando. Tô zoando, mas é verdade. É verdade. Tua carteira e guardou? Peguei. E a sua câmera? Vamos repassar tudo aqui. E o real, Salu? O real falou tá aqui. Deixa eu guardar aí, e mano. E sua carteira? Mano, vamos nessa agora? Vamos parar de gastar nosso dinheiro? É o nosso dinheirinho. É nosso dinheirinho. É. Tem bolachinha pra nós comer. Tem. Então, o próximo voo agora a gente vamos sentar junto. Ih, ainda vai tomar um copinho. Pra nós tomando um copinho. Porque, mano, é mais 6. É 6 horas? 9 horas e 40 minutos. 9 horas de voo ainda, rapaziada, pra chegar lá na África. E, mano, eu acho que eu vou finalizar esse vídeo na hora do. É, porque agora, mano, não vai fazer mais nada agora. Nós vamos sentar e esperar o voo, né? Esperar o voo e ó. É, rapaziada, eu vou fazer o seguinte. Essa foi a nossa 5 horas aqui em Dubai, tá ligado? Foi o que deu pra fazer. Espero que você tenha gostado. Eu queria ter saído pra fora do aeroporto, mas, mano, realmente não deu. Mano, não tinha como sair pra fora do aeroporto. Eu queria ter visto os carros, queria ter visto, mano, Lamborghini, Maserati, Bugatti e tudo bagulho louco. Fiquei sabendo que tem várias máquinas dessas de ouro por Dubai, mano. Eu queria ter visto também. Seria legal, só né? Só que, mano... Não deu. Não deu pra sair do aeroporto. Onde será que é o nosso voo? É pra frente ali, né? 18. É no 18 ali. Bom, rapaziada, falta apenas uma hora pra mim ir embora de Dubai. Agora são 2h56 e, mano, eu vou embora de Dubai às 3h50. Então, mano, contagem regressiva agora, a gente tem que ver o que a gente ainda pode fazer aqui em Dubai, tá ligado? Eu e o Thiago acabou de comprar uma água naquelas máquinas de comprar coisa, tá ligado? E é muito moderna, olha aí. Rapaziada, a gente que tá pegando água nessa máquina de pegar coisa, ó. Eu vi certinho, mano. Pode, né? Só até tem que. É uma pessoa. Só que máquina, né? É, igualzinho. Mano, vocês viram? Gente, alerto vocês, temos uma hora aqui em Dubai só. Contagem regressiva. O que vocês querem fazer mais aqui? Não, eu quero já... Ficar preparado pra ir? É, já ficar preparado pra ir. E você? Eu também, entrando no avião e ficar pronto. Yuri, o cara já tá embarcando. Você tá embarcando? Liberou já. Liberou? Eu não queria cortar essa live. Essa vai, aí, ó. Acabou. Contagem regressiva? Acabou. Acabei de falar assim. Acabei de falar assim, mano. Agora contagem regressiva, uma hora pra gente sair de Dubai. Tamo indo embora. Olha isso. Eu vou tomar uma hora pro avião subir. Na verdade tá em Dubai ainda, né? Tchau. Entendi. Thiago, você é o cara mais idiota que já conheci na minha vida, você sabia? E o Mosca também. Gente, agora a gente vai realmente embora, mano. Tipo, já era nossa contagem regressiva, eu pensei que tinha mais tempo. Olá. How big is the photo? Tic. Ok, thank you. Enjoy your flight. Hello. Obrigado. É, rapaziada, já estamos descendo para embarcar. Acabou a nossa contagem regressiva, Thiago.
do nada faltava uma hora, do nada faltava um minuto. Foi do nada. Mano, tá vendo? Ainda bem, mosca, ó. Ainda bem que a gente não saiu do aeroporto. Você viu? Se a gente tivesse saído do aeroporto, essa uma hora que a gente pensou que tinha, não ia ter. Não ia, é muito grande. É muito grande, rapaziada. Tipo, pra uma viagem internacional acontecer, você sempre tem que estar muito antecipado e não na hora que vai voar o avião, tá ligado? Então, mano, a gente tá embarcando com uma hora de antecedência. Tipo, isso é muito surreal, velho. Você tá louco. Lá em Londrina, eu embarco faltando 2 minutos. Bora então, né, rapaziada? Acabou nosso tempo aqui em Dubai. E vamos pra África ver os bichos, mano. Já tá no próximo voo. E embora. O que será que apertar aquele botão vermelho faz? A mãezão do avião? Olá, good morning. Ok, good morning. Ó. Suquinho. Delis. Olá. Hello. Hello. Ó, que legal aqui. Que é os business, rapaziada. Bom aqui, hein? Quanto que será que dá pra ficar pra cá? Ah, o nosso aqui, ó. Normal. Olá. Olá. Mano, deixa eu ver qual que é o meu aqui, hein? 28H. 24, 25, 26 ali, 27, 28 ali. O meu é esse aqui, rapaziada. 28H. Ó, 28H. Muito bom dia, rapaziada. Tô assistindo aqui Jurassic World, tá ligado? Mano, já faz 9 horas que já tá no avião. Só que tem uma notícia boa. Daqui 8 minutos, rapaziada, a gente vai chegar. 8 minutinhos, mano, pra aterrissar esse avião gigante. Fernando do céu, como você foi de viagem, meu lindo? Renanzinho? Dormindo? Mano, muito engraçado que o Renan, ele vai pedindo as comidas pra mim porque eu não entendo nada. Nada. Ai, tô chegando. Tô ótima. Hã? Tô ótima. Vocês não estão? Não entendi. Eu tô ótima. Tá ótima, né, Dani? A cara Dani, do Léo é a melhor. A Dani veio deitada nesses daqui todos. Ah, mas não foi delas também. Eu tava com 2 bancos. Foi bom demais. Eu já assisti o filminho aqui. Acho que daqui a pouco vai acabar. Olha, meu Deus do céu, Tomat. Mano, eu tava mó vidrado no filme aqui, velho. Nem vi o tempo passar. E é isso, rapaziada. Assim que a gente pousar na África, mano, chegamos ao nosso destino final, tá ligado? Depois é só leão, passarinho, periquito, papagaio, aveoa, todos os bichos que nós já podemos imaginar. Você tá louco, girafa, crocodilo, bagulho louco, jacareiros e dinossauro. Mano, na África deve ter tudo esses bagulhos aí. Você tá louco? Mano, já pensou um dinossaurão desse correndo atrás de nós? Você tá louco? Tome-te. Mano, olha só onde que a gente tá no mapa, rapaziada. Mano, no fim do mundo, mano. Bem no... Mano, não tem mais nada pra cá. A gente tá no fim do mapa, rapaziada. Acabou de descer as rodinhas agora. Pra pousar. Mano, olha as letras do jeito que é aqui. Você tá... Eita, bem. A gente trocou logo o mapa aqui do meu lado, mano. Da onde a gente saiu. A gente saiu de Londrina, foi pra São Paulo. De São Paulo foi pra Dubai, de Dubai a gente veio aqui pra África, mano. Olha o rolê, tá ligado? Isso tudo de avião. Mano, olha de onde que a gente tá. Olha isso, mano. A gente tava aqui e desceu pra cá. E a gente tava aqui, mano. Tá ligado? Mano, é muito tempo de voo. Mas, mano, estamos chegando. Estamos chegando e eu tô ansioso pra conhecer a África. Eita, pega. Chegamos, rapaziada. Tá vendo os crocodilos aí, dinossauro e gavioa? Era o mosca. Ô, moço, já tem tigre aí, leão? Já. Nossa. Eu acho, Léo, ainda vai chegar na cidade Rio Grande. Do quê? Aí depois nós vai para os passeios, sabe? Ah, nós vai descer. Isso. Não vai ter dinossauro ainda, não? Eu acho que vai ser. Não. Ainda não? Vamos ver, né? Ô, moço, pegamos, meu parceiro. Chegamos 33 horas. Mano, longe, hein? Você tá doido. Mano, 36 ou 33? Pra mim foi uma eternidade. Ai, mano, 33 horas de voo e chegamos aqui na África, rapaziada.
Chegamos aqui na África. Agora o Renan vai liderar a liderança dele. Ele vai liderar a liderança dele e a gente... Não sei se a gente vai ficar aqui pra encontrar o Renato. O voo dele vai chegar daqui 2 horas. É, foi combinado, ele vai esperar aqui. É, não sei se a gente vai almoçar, se a gente vai, sei lá, fazer o quê. Mas na hora que tá, todo mundo estiver junto e a gente decidiu o que vai ser feito, eu volto com vocês com um grande cronograma, porque eu acho que nós só vai ver bicho amanhã, né? Amanhã a previsão é. Amanhã. Ah, então, mano, a Dani tá falando no lugar. Calma, deixa eu ver. Ai, desculpa. Toma! Hoje! Nossa, depois dessa. Hoje parece que é o dia livre, porque a Dani falou pra mim que hoje é o dia livre. Nossa, eu vou começar a acordar, eu estudei. Então eu não estudei. Hoje é o dia livre, amanhã eu passei, né, amor? deixa que eu falo, né, amor? É isso aí, né? Tá louco aí o lugarzão, que lindo que nós tá? Mirage. Eu amo o Thiago, mano, olha isso. Tem uma comida aqui? Não. Ó. Ai, tem que estar, né? Vai ser preso. Rapaziada, o Renato acabou de chegar. E eu falei, mano, que é 5 horas. Thiago, fala pra ele que é 5 horas de Lamborghini lá em Dubai. Mano, o Sheik já conheceu. Renato, céu, mano. Eu duvido, garoto. Há 5 horas saímos. É, mas só um pedaço. Mas deu pra pegar o carro, deu pra fazer um monte de coisa. Mano, você não tá acreditando? Eu tinha 5 horas pra ficar em Dubai. O que, que você acha que eu fiz? Eu tirei esse Deadville, mano. Isso! Não, eu achei que você ia ficar sonando no porto. Você não, vai ter paragem. Lógico que não. Você acha que eu não tinha... Mas pode perder o voo. Você autorizou? Eu só tirei uma foto, ó. Olha esse bagulho que louco, viado. O quê? É da Lamborghini! É muito do Nubia essa foto. Lógico que não, viado, eu tirei! Vai na frente! Não sai do aeroporto! Olha aqui, velho. Olha aqui o Google pesquisando! Não sai do aeroporto! Já sei, olha o Lamborghini, vai, olha! Não pode sair! Não dava tempo! Pô, eu cheguei e tava numa contagem regressiva, né? Quando faltava 1 hora pra embarcar, nós já tinha que estar dentro do avião. Ainda bem que nós não saímos, mas nós ia perder o avião. Então, foi em Dubai, né? Não, foi em Dubai. A viagem de internet precisa ser mais lá, né? Ele revelou, mano, que vai ser lá. Não, eu já sabia. Você já sabia? Você falou de Dubai pra mim, mano. Eu sabia que você sabia. Hã? Você sabia? Que era Dubai? É. Não, daí que eu sabia certeza. Ah, você tava chutando. Você chutou aqui agora. A minha, qual que você acha que vai ser? Bariloche. Com certeza. Ah, tá. Pode ser na Suíça, tá? Que mercado. Tá louco? Rapaziada. E o Serel? O Serel, o seu galera, Peru, foi realizar o seu grande sonho? Realizei, foi muito massa. Vi a neve pela primeira vez. Aí. O Peru foi a viagem. Pô, mas de verdade mesmo, ir pra Dubai, a sua viagem será a metade, Thiago. Porque, mano... Só me instigou, tá ligado?
Não, vai ser legal. No aeroporto de Dubai, não... mano, sabe o que ela comprou? Comprou um uísque. Um uísque, que só existe lá. A viagem que eu ganhei do patrocinador Blaze, essa. Uhum. Foi R$40.000, e de volta. Meu Deus. Ah, pra ir pra Dubai, eu acho que, mano, deve ser uns R$100.000. Não, é uma coisa, pai. Não, não é, mano, viado, virou uma carroça. Lógico, mano, lógico que não. É, no Emirates, mano, muito bom o nosso voo. Você não viu o voo do nada? O Renato veio de primeira classe, só que veio com suco Tang. É uma marca de avião que ninguém nunca nem viu falar na vida. Não, não, avião é bom, tô brincando. Então eu vou falar pra você, na business. O cara que pagou 40 mil reais. Eu tô sozinho, mano. Vocês estão 36 horas, eu tô 36 horas sem ter alguém pra falar. E eu tô 36 horas com o Thiago, o que você prefere? O Thiago. Mano, o Thiago esqueceu, ele perdeu a câmera nesse vídeo 3 vezes. E eu que perdi a mala. Se eu amar, muito bom. Deixa ele comer. Não, não. Pode fumar na ele... Deus. Mano, o Renato, ele ficou 36 horas sem ninguém. Ele quer conversar, eu quer quero, falar. Eu quero, então, vamos pra ver vocês aí. Legal. Cheguei as pernas. Como foi, tipo, vir deitadão, assistindo o filme? Mano, sozinho do nada se vale, né? Ô, viado, eu falei, eu ia pagar metade dessa viagem, mano. Metade eu queria. Ah, eu. Mano, eu pensei na metade. O Renato falou assim, ó, eu vou pagar metade da viagem. Ah, mas não está com raiva. Ou não. Pra, a primeira ida pra vir, sim. Ele foi apertado. Pra voltar eu voltei na minha. Parou em Dubai comer um docinho e tal. É verdade. Você quer ver? Ó, Dubai. Tá vendo? Nossa, é bom, hein? Pô, eu comprei um doce lá de verdade mesmo, uma bolacha de Nutella, mano. E uns mini Kinder Ovinho, mó bom. Porque não deu pra ninguém. Não, você é dos olhos. Dá um aí. Dá um aí. É um doce de Dubai, mano. Dubai, mano. Bonito. Pô, a gente comprou um Royal Salud de Dubai, mano. E eu comprei um perfume igualzinho do Thiago em Dubai também. É diferente? É. Comprar perfume em Dubai. Como chama aquele perfume lá? É. Versace. E o uísque? Quanto foi? É, eu comprei também o Solidão Premium. Solidão Premium? E a volta? Eu comprei o Royal Salud. Nossa, oh, na volta, eu volto a mesma linha aérea, eu acho. Só que é 10 horas, tipo, 10 horas vai ser 106. Aí você vai ficar esperando nós, igual nós esperamos você aqui. Eu vou ficar em casa, já tem um Netflix, né? O Royal Salud que me pegou, diferente, mano. Diferente. Depois de não, eu tô de férias aqui, mano. Eu te mostro a caixa. Renan, depois. Renan, tá agindo. Então, eu tô dando uma cutucada, né? Porque ele até tá agora eu não. Né? Renan, o papo com o tubarão é meu, viu? Bom, gente, vamos embora então. Vamos ver quem vai ter que né? Ó, oh, a bola é ruim, mano. Não gostou? Não. Nervosa. Gosto pra caramba. É isso, rapaziada. O Renato acabou de chegar. A equipe tá toda junto de novo. E agora a gente vai ver como que vai... Renan, explica essa viagem. Amanhã a gente vai pro safari, depois a gente vai passar de tubarão, como que é? Tem bastante... Tem um itinerário já pronto, mas dá pra gente encaixar algumas coisas. Tipo, o passeio de tubarão não tá fechado. Mas se a gente quiser fazer, não vai fazer. Vamos fazer. Por favor, Lígia. Por favor, Lígia. Não, vocês vão bem comportar. Tudo não, bem. Não, tá nada. Eu posso levar uma hora no tubarão? Não. Só esse vídeo nosso vindo já foi uma hora de vídeo. É, também 36 horas pra chegar. Mas até agora eu não falei o local de night ainda. Não. Não. Rapaz, não, já até falou duas vezes. Até o CEP. Até o CEP, não. Fala uma coisa. Não sabe aonde vai ter. Da África, vai do safari. Mas a gente vai ver os bichos, a gente vai. Vai ver tipo a África, porque a gente tá numa cidade grande, né? Que é a cidade do Cabo, tá capital. Falando já, Caralho, eu tô até agora, galera, não vou parar. Não falou ainda? Não. E nós chegamos de A gente vai ver pinguim. Isso. Leão, rinoceronte, girafa. Pacaio. Gaviota. Jabote, lobo. Não, fechou então. E depois, talvez a gente vá fazer esse passeio de tubarão que os meninos querem fazer. E se todo mundo animar, eu animo também que, mano, uma oportunidade única de ser comido por um tubarão, né, rapaziada? Eu não vou perder. E é isso, mano. Se você gostou desse vídeo, deixa muito like. 36 horas de vídeo. É nóis, mano. Valeu, falou e fui.